A imensidão. Não sei o tamanho da queda, mas deve ter uns 15 metros. Olha que impressionante a cachoeira. Cachoeira muito louca, hein? Olha a vaca. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. Estamos saindo agora para mostrar os lugares aqui em Joanópolis, algumas atrações. Estamos saindo aqui do camping agora para dar uma volta pelas atrações que tem aqui. E um bom dia a todos. Bom dia mesmo. E vamos lá.